Aonde, Davi, tá os porcos? Aqui. Ele tá fazendo o quê? Comendo. Isso. E ali é o quê? Aqui tem um dinossauro. E aqui? Aqui tem um selvagem. E aqui, Davi? Aqui tem a seca. E esse aqui tá fazendo o quê, Davi? Esse aqui, que animal é esse? É, os animais e tá comendo capim. Pronto. Tá aí a fazenda do Davi, ó, pessoal. Tudo bebendo água, se Tem água, tem a alimentando. comida. Isso. Valeu, pessoal.